Fala galera, hoje vamos gravar Rally Fury espanhol. Então se like no canal e bora lá. Hoje a gente joga espanhol. Então gente, a gente tá jogando espanhol com essa com outros carros, né? Na carreira 4 de Rally Fury. E a gente tá jogando na língua espanhol. Então, gente, se inscreve no canal e bora lá, gente. Se inscreve nos outros canais também. Galera, isso aqui tá falando que é violeta. Inglês fica falando colo. Mas espanhol fica escrito violeta. Quer dizer que é voltas que você vai dar. Gente, esse vídeo espanhol que eu tô gravando é pra vocês aprenderem a jogar Rally Fury. Se um dia vocês quiserem jogar Rally Fury espanhol, mas não entender nada. Mas se não saber espanhol. Gente, espanhol é fácil. Mano, porque eu errei? Não acredito. Violeta, vamos dar violetas. Acelerando o turbo. Gente, eu gosto muito de Taipan B. Porque o Taipan B, gente, é um dos carros. Ele é rápido. Droga, de novo. Gente, tá me dando raiva. Bater o carro. Não sei porquê, galera, mas vamos lá. Pra cá. Gente, cuidado. Ó, eu acho que eu não vou fazer aqui isso aí não, porque o pé da parede é perigoso. Saltar velocidade. Não, tá. Ai, meu Deus. Não. Droga, essas árvores me atrapalha. Não encosta na árvore. Não vai direto para as árvores, direto para a pista. Não vai. Galera, se ir direto para as árvores vai ser ruim. Vai ser ruim. Porque direto para as árvores tem que ir direto para a pista, gente. Nunca vai direto para as árvores, senão é perigoso. Ô galera, sabia que tem como ativar modo noturno no Rally Fury? Porque o modo noturno, os seus faróis ficam acesos e todos os carros do Rally Fury aí vai ficar no modo à noite. Mas às vezes pode acontecer isso. Como vocês podem ver, eu acho que já tá anoitecendo. Eu acho que vai dar visão à noite. Vamos ver se no Rally Fury vai dar visão à noite. Tem que ver, porque já tá escurecendo aqui no Rally Fury. Tá escurecendo, gente. Então por isso que vai dar visão à noite no Rally Fury. No meu jogo, vamos ver se vai ativar a visão à noite. Porque eu acho que vai escurecer no Rally Fury. Porque o meu tempo tá acabando, não acredito. Só cheguei 5 segundos de restante. Que coisa. Tudo bem, gente. Gente, no próximo a gente vai nessa corrida. Do próximo vídeo. Agora vou ativar agora na língua português. Que é sempre que eu sempre deixo. Então galera, esse foi o vídeo quando eu gostar o Rally Fury espanhol. Então é isso e tchau.